Tudo bem, família? Você tá engraçado, por isso que eu dei risada, mano. Você tá com muita graça na sua cara. Sejam bem-vindos a 911 Emergency Dispatcher. Do you know what I mean? Yes, of course. Basicamente é um simulador de ambulância, polícia, bombeiro, tudo que se enquadra no 911, que é o número de emergência dos Estados Unidos. Aqui no Brasil, ao invés dos caras centralizar tudo num número só, igual lá, não. É 190 polícia, 192 SAMU, 193 bombeiro. E aí, quem? Tem tanto número, tem RG pra decorar, CPF, vai lembrar de um navio. Carta aberta aí pro governo. Governo, vamos. Vambora. Homem, pagodeiro ou uma mina japonesa? Homem, mano. Machista. Vamos ver. Eu vou ser o quê? Devo ser tudo, né? Ah, eu sou só um cara que fica no computador. Nossa, eu pensei que ia ser aquele simulador que eu pegasse o bombeiro. E vinho. Desculpa, não vou reclamar do meu trabalho, vai. Meu trabalho é muito legal, mano. Eu tô aqui mexendo numa tela preta, tô olhando pra uma tela preta. Responder. 911, what's your emergency? Qual que é a emergência? Eu comi muitos donuts. Porra, vai fazer uma esteira, mano. O que você tá sentindo? Mais ou menos quantos? Meu Deus, vamos ser o pior atendente da emergência, mano. O cara desesperado, não consegue nem falar porque tá entalado e ainda fico fazendo pergunta pra ele, mano. Mas mais ou menos quantos que você comeu? Quantas calorias tinha em cada uma? Se você puder passar pra gente a tabela nutricional por e-mail, mano. Uns 28. Porra, mas aí 28 também. Não merecia nem estar vivo antes. Tinha a opção mais lógica aqui embaixo, né? Que é que realmente ia ajudar. Tipo, o quê? Manda a localização então pra gente ir rápido. Mas não, eu vou conversar mais. É uma boa situação pra fazer amizade, mano. Você só pode estar brincando, mano, que você comeu tudo isso. Beleza. É nutricionista também. Eu sou tudo aqui, mano. Dei esporro no gordo só porque ele comeu muito, mano. Fique calmo, estou enviando ajuda agora. A ajuda chegará em instantes. Tá, esse daqui transmite a mesma mensagem. Deixa eu ver. A ajuda chegará em instantes. Só pra ir contra o que o jogo tá pedindo pra eu ir. Ok, o que, que eu faço, mano? Bombeiros, paramédicos e tem como dispensar ajuda também, mano. Deixa eu dispensar ajuda só pra ver o que acontece. Nossa, só isso, é só uma mensagem. Paramédicos, vambora. Vamos ver, chega lá os caras. Ó, boa. Ah, entendi. Na hora que dá certo, então. Pô, bora pro outro dia, resolver a tua ocorrência. E dá pra liberar o carro da polícia depois. Uau. Dia 2. Tem um incêndio no meu banheiro. Porra, liga o chuveiro, mano. Onde ele começou? Tem água perto de você? Acabou de falar onde que ele começou, no banheiro. Tem água perto de você? Não. O que que eu faço? Paga a sua conta de água então, pô. O quê? Sério? Ainda tem o tempo de escrever emoji o cara, mano. Com a perna pegando fogo ali, tendo que mudar o teclado e emoji. O quê? Sério? Se quiser ter água... Não, enviando ajuda agora. Tá, essa primeira não faz o menor sentido. Vai, vamos lá. Bombeiro. E se eu mandar um paramédico pra lá? Porque ele acha que ele vai resetar, né? Bombeiro. Chama o bombeiro. Chama o bombeiro. Chama o bombeiro. Ah, liberei o carro de polícia agora, mano. Fala. O que que vem? Cadê o carro, mano? Esse jogo, vocês que me indicaram, mano, lá no Ted Ideas. E aí, eu fui fazer a grande besteira de começar a jogar sem assistir nada antes. Mas calma, pode ser que esteja ficando melhor. Tem alguém na minha casa? Acalme-se, eles não vão ficar por aí pra sempre. Não tem como dar uma brincada e falar... Eita, pergunta se não é sua mãe, né? Estou ouvindo passos. Você pode se esconder? Por que que eu não poderia ajudar? Eu vou falar, desculpa, eu não posso te ajudar. O quê? Por quê? Privado demais, amigo. Relaxe, cara. É só uma piada. Pessoa liga desesperada e ele ainda brinca. Tô zoando, pô. Vou te ajudar. Enfim, polícia. Liberou polícia. Já vamos botar os caras do BOP lá, ó. Vambora. Olha lá, ó. Aí! Aqui dá, mano. Ah, só jogo com policial. Boa! Freeze! E vai ter o quê? Controle de animais. Luísa Mel. Quarto dia. Quer ver, ó? Agora é alguém que perdeu o braço, mano. O cachorro comeu. Quero um hambúrguer sem cebola. Por que que você achou que o número do restaurante seria 3 números só? Ok. Um hambúrguer duplo? Como que é? Com batata frita também. Bacon? Até onde vai isso? Enquanto isso, o cara que perdeu a perna tá tentando ligar e dando ocupado. Não, estou de dieta. Engraçado. Beleza, eu vou entregar, mano. Caralho, quem que eu boto? Demorou, vou meter uma polícia lá, mano. O cara tá esperando um X-Bacon. Chega 3 policial. Por que que falha no resgate? Eu dei o hambúrguer pra você levar pra ele, pô. Então o que que tem que fazer aqui? Simplesmente falar que vai ajudar e não mandar carro nenhum, ó. Dispensa, despacho. É isso? Caralho, o cara... Meu Deus do céu, mano. Vai ficar uma hora e meia esperando. Olha, agora... Entendi. Retiro o que eu disse. Esse jogo tá bom, sim. Que a gente vai upando o nosso escritório e vai adicionando a segunda pessoa. Mas por quê? Olha, mais uma. 3. Eu jogo com as 3. Fechou. Vai. Ouço sons estranhos na porta ao lado. Que tipo de sons? Ah, sons de crime, coisas ilegais. Quem é que fala desse jeito, mano? Está chovendo lá fora? A pergunta, mano. Do que você tá falando? Socorro! Desculpa, eu tava pensando longe demais. Sons de crimes e coisas ilegais, polícia. Vambora. Será que dessa vez ela vai fazer outra coisa além de chutar a porta? Não! Quem dera ser um peixe. A polícia está a caminho? Sim, eles estarão aí em instantes. O que que eu devo fazer? Comer alguma coisa? Ué, vai esperar de barriga vazia? Não dá. Hã? Caralho, tá surda, mano. Porra!
Entendi, eu tinha que acalmar a vítima, mano. E eu tava tentando acalmar. Quer acalmar melhor do que comer? Six day? Minha cozinha tá em chamas. Você pode usar água fazendo favor? Não, o calor tá irresistível. Eu também sou irresistível. Meu Deus, aí já mando um nude assim, ó. Eu vou sair desse jogo, tá muito besta. Vamos fazer então, a partir de agora. Começou o que que tem de bom? Top jogos grátis, isso. Vamos ver. Ah, Paper Fold. Nossa, é tutorial de quando você for pai, você aprende a colocar fralda. Vamos ver. É origami. Ah, tá. É o simulador de origami. Meu Deus, o futuro é esse então, família. Ninguém mais vai fazer as coisas reais da vida. É tipo, é baixar aplicativo, mano. Porque na teoria é mais prático mesmo, mano. Porque eu consigo dobrar aqui, ó, até 100 vezes se eu quiser. Pô, o que que tá errado? O que que ele quer que eu faça, mano? O que que tá acontecendo? Ok, assim. Assim, assim. Foi? Qual que é a diferença, mano? Eu nem vi diferença. Deixa eu ver, é uma rosquinha, né, mano? Ok? Ok. A gente tem que... Mano, formou a rosquinha certinho. Qual que é o seu problema, velho? Mas vai isso e vai isso. Foi. É tipo um quebra-cabeça, mano. Boa, estátua da Havan. Qual que é? Esse acho que meio que tanto faz, né? Não. Ah, tá. Aqui, aqui. Bom... Ah, esse tem que vir primeiro, ó. Esses do canto tem que vir primeiro, ó. Primeiro montar esses pra depois colocar o corpo. Boa, velho da van. Não me contrata, não. Meu Deus do céu, mano. Caranguejo? Não, é um gato. Então se dobra ali embaixo, a gente tem que fazer ela primeiro. Oh, meu Deus do céu. Boa! Se fosse na folha, ia dobrar tudo errado. Deixa eu ver. Laranja. Foi o que eu disse. Então primeiro esse, depois ele. Ué. Eita, pera aí, mano. Esse, depois... Esse. Ué, mas ele dobra ali embaixo, pô. Como é que eu faço? Primeiro é o de baixo. Mano, o que que tá acontecendo? Primeiro eu dobro de cima, mas aí não tem diferença alguma, mano. Que porra. Ah, eu posso desfazer, mano. Eu posso desfazer. Por que que eu tô empolgado com isso? Não, perfeito. Nossa, eu nem sei o que eu fiz de diferente. É Deus que tá aqui comigo, mano. Eita, peraí. Esses são três? Como é que é isso? É um pepinão esse aqui. Berinjela, não. Mas rosa, mano. Eita, ok, errei. Tá, errei também. Então primeiro vem esse, depois... Opa, calma aí. Esse, depois o de baixo. Isso é uma bota? Ok, tá tranquilo, não passou por cima de nada. Opa, calma. Agora esse, merda. Entendi. Então esse primeiro, depois esse, depois esse, depois esse. Ah, tem a... Putz, é mesmo, mano. Tem o bracinho dele. Então esse. Nossa, é um ovo com bacon, surfando no bacon, mano. Que da hora. Mewtwo! Deixa eu só fazer o Mewtwo e eu já saio. Nossa, aparece o logo do meu canal 1. Boa. Caralho, de primeira! Tá, então esse é o mais jogado de todos, mano. Puta, comecei já com o mais jogado, né? Deveria ter começado com coisa de baixa. Couples Yoga. É tipo yoga com uma parceira. Deixa eu ver como é que é. Nossa, entendi, mano. Eu faço os movimentos... Mano, se eu faço isso, eu morro se eu faço isso, mano. Porque provavelmente vai cortar alguma artéria. Que isso? Que isso, mano? Crianças, não tentem, nem façam. Não tem como, mano. Só se você for um robôzinho. Ela vai mais! Ela vai mais! Ela vira um caracol! Meu Deus, mano, ela enverga tanto que ela vira de lado, ela flipa. Demorou. Calma aí, deixa eu fazer ela. Isso. Perna pra cá. Aqui, mais ou menos a altura. Boa, você aqui. E braço pra cá. Foi? Pronto, esticou. É, não tá 100% igual. Agora tá. E as pernas mais pra trás aqui, mano. Perfeito. Tap to finish. Apertei pra finalizar. Boa. O que que acontece se a gente simplesmente botar ela aqui em cima, fazer ela virar uma bolinha assim, ó? Meu Deus! Ou isso? E simplesmente solta... Ah, não dá pra soltar! Por que que ele não deixa eu ser feliz, mano? Calma aí, então eu vou fazer a posição dela. Boa. Agora... Bota ela aqui em cima. Ok. 3, 2, 1. Me derrubaram aqui! Nossa, ela cai dura! E desmonta depois. Meu Deus. E ela quer que eu faça com essa bola aqui, mano? Tá. Simples. Olha, a articulação é muito bem feita, né, mano? Olha, quando eu quiser colocar meio pra trás, aqui... Nossa. Nossa, mano. Que absurdo. Parece que eu tô com um voodoo de alguém, mano. Ah, o braço tem que ser aqui, mano. Ó, rezando. Boa. Junta o bracinho. Isso. Vambora. 3, 2, 1. Finalizou. Plum! Mano, ela sempre foi careca? Não, acho que não. Tá, são duas. Ai, amiga, vamos voar. Vambora, essa eu vou fazer certinha, mano. Amiga, a gente é lésbica agora, tá? Fica aqui. Nossa, mano, calma aí. Desse jeito, não. Deitadinha. Boa. Perninha aqui. Agora a gente faz o quê? Como que eu viro? Como que eu deito ela? Ah, tá, lembrei. Perninha aqui e bracinho pra trás. Opa, caralho, eu esqueci, mano, que ele não vira. Calma aí, eu preciso só que você dobre um pouquinho da perna. Eu sou um passarinho. Pronto, encaixou legal. Nossa, encaixou delícia aqui, mano. Meu Deus, segura ela. Pelo menos ninguém ficou careca aqui hoje, mano. Mas que porra é essa? Enfim, o que eu tô fazendo nesse jogo? Porra, é que eu ia ganhar um negócio agora. Por que que não ganhei? Deixa eu jogar até ganhar. Era um presente do jogo. Vai, Nossa, até quando ela cai por 1,5 metros, ela não derruba a mina. Boa, ganhei alguém. Aqui ela, ó.
Que merda, hein? Então é isso, família. Espero que vocês tenham gostado. Tive que improvisar no meio, mano. Porque aquele jogo de simulador de bombeiro lá tava chato. Ele ficou legal um pouco só. Depois ele ficou chato. É isso. Tchau.